Olá, eu sou Moze Emocionante. Tudo bem contigo? Se está tudo bem, inscreva-se no canal e deixe seu like. Vamos ao assunto de hoje. Barulho, esse meu país é loucura. Vamos lá. Sabe, eu ontem, presta atenção aqui. Vocês vão ficar loucos. Nem muitos de vós esperavam esta. Olha, há bagulho. Pensa o que é lito na tela. Há barulho. Há barulho. Meu, daqui a pouco, roleta da sorte no show do Fred. Dá a imagem do que é lito. É que ele tem um sotaque que eu não percebo. É que é lito ou que é lito? Que é lito. Dá a imagem na janelinha do que é lito. Há barulho. Desde ontem, eu não paro de receber mensagens no WhatsApp. Três pessoas de frente. Olha, Fred, eu vi o Kelito que está a viralizar aí no show do Fred. Temos a música, a atuação do Kelito? Temos? Não. Temos que ter. Prepara, ok? Vai preparar. Então, eu recebo mensagens, olha, 1-8-2-35-40-300. Oh, boss Fred, eu tenho uma denúncia. O quê? Kelito. Kelito. Tá bom, eu vou ser rápido, né? Mas é uma loucura. O Kelito plagiou música de um jovem de Namicopo. E esta música foi lançada em 2016. É difícil. O Kelito lá plagiou música, segundo esta pessoa que me viu. A música é de um jovem de Namicopo que foi lançada em 2016. Eu disse, jovem, não façam confusão, deixa lá o Kelito. Vocês estão com inveja, estão com inveja do Kelito. Kelito está no seu momento. Vocês já estão a arranjar barulhos. Disse Boss Fred, está aí a música. Ouve e faz comparação. Compara as músicas. Eu disse, mas é música para plagiar aquela. Como é que se faz plágio daquela música do Kelito? Porque a música do próprio Kelito, ela ainda precisa de ser trabalhada. Oh, dá a imagem do vídeo aqui, na tela. Francisco, não é que aqui a música do suposto plagiado, a vítima, Francisco, não é que... Ô, Francisco, podemos ter um vídeo aqui na tela? Na janelinha? Hã? Não, a música do indivíduo que está com... A música, a suposta música original. Hã? Podemos ter... Vocês vão... Não, o vídeo. Oh, minha gente, onde é que está a minha assistente aí no estúdio? Então, onde é que está a coisa? Então, este é o dono da música original, Johnny Five, chama-se Bandanet e Big Tony, és a minha namorada, o tipo está aí, querido no jogo. Eu não acreditei, não é possível. Não se plagia aquilo que o Kelito cantou. Que plágio é? Eu não estou a acreditar. Aquilo não é plágio possível, o que o Kelito cantou. Mas o gajo está dizendo, o jovem está dizendo, Fred, está aí música, o vídeo, 2016. É de um artista de Namicopo. Oh, por favor, põe lá no princípio, faz favor. Põe lá, vê Tito, está aí Tito. És minha namorada. Está aí. Tá, tio, meu Zé.
Nelson, o diretor Nelson, John Five Studio, ok? Banda Net Big Tony, artistas, são os artistas. És minha namorada, para aí. Na volta, volta um pouquinho. És minha namorada. A mesma coisa que Kelito canto. Afinal, Kelito, vemos viajar aqui. A música não é do Kelito.